32 detentos da cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa foram remanejados para outras unidades prisionais esta manhã. De acordo com a Secretaria de Estado de Justiça e Direitos Humanos, a transferência faz parte do processo de desativação da unidade, que deve ser fechada até o final deste ano. A movimentação na cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa começou logo nas primeiras horas da manhã. De acordo com o comandante do grupamento de choque da Polícia Militar, 85 homens deram apoio à ação que foi comandada pela Secretaria de Justiça. A Polícia Militar veio só para fazer a segurança dessa operação. Foi de forma pacífica, tanto a retirada quanto a contenção e a remoção deles da cadeia. Ao todo, 32 detentos deixaram a cadeia pública. O secretário de Justiça e Direitos Humanos do Estado disse se tratar de uma ação de rotina que faz parte do processo de desativação da Vidal Pessoa, a mais antiga unidade prisional do Estado. Diariamente entram pessoas no sistema e saem pessoas do sistema. Essas que permanecem nos sistemas, a 7 de setembro é a entrada do sistema. Eles são redistribuídos nas outras unidades prisionais. Não tem a ver nada com periculosidade nem nada. É apenas uma rotina administrativa. E hoje nós transportamos uma quantidade maior. Por isso que o apoio da Polícia Militar foi um apoio mais intensivo. Desde que o Conselho Nacional de Justiça recomendou a desativação da Raimundo Vidal Pessoa no ano passado, a cadeia pública, que abrigava mais de 1.000 detentos, hoje vem sendo mantida com uma média de 600 internos. E a partir do mês de março, esse número deve cair pela metade, depois da inauguração da cadeia feminina. Nós estamos terminando agora a construção da nova cadeia feminina, lá na 174. E vamos desativar aqui essa cadeia daqui da 7 de setembro feminina, que realmente é um negócio degradante, o tratamento que é dado aí, lá elas vão ter um tratamento com mais dignidade, conforme prevê a lei de execução penal. Os presos transferidos esta manhã foram redistribuídos nas demais unidades prisionais da capital.